beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, continuando aqui a nossa mini viagem até a Badiane aí. Já estamos aqui na 060. Continua aqui. O bicho some, do nada brota aqui atrás. Acho que eu vou dar passagem pra ele começar a empurrar ele também. Bom. Aí, ó. Ai, meu filho. Mais aí, ó. Gruda mais, quer dizer. Vai, meu filho, passa, vai com Deus, vai. Esse freio aqui urgente. Não dá pra descer aquela serra lá com... Depois de São Paulo ali tem uma serra pra chegar em Curitiba que você tá doido, não se descer com esse freio aqui. Se dá pra dar outro passe, senão eu vou comprar um disco novo. Na verdade, eu acho que eu vou comprar um disco novo, melhor, né, galera? Mais seguro. Cara, hoje tá até fresquinho aqui, viu? Fazendo 19 graus. Até deu um chuvisco aqui, ó. Médiazinha, galera, por enquanto marcando 10, né?
pra não tá segurando nada de bateria mais, bicho. Pior que essas bateriazinhas, cara, eu vi um packzinho com 3 baterias, só que não era original, né? Mas eu andei pesquisando, eu vi que se não for original também não presta, então deixei quieto. Eita, o Ford Ka ali é uma... Como é que fala? É uma moto. T-Croizinho 1.4. Deve andar bem nessa T-Cross 1.4. O Taos, que era mais pesado, eu achei top pra andar. T-Cross quer brincar também. Cara, esse carro tá fazendo um barulho esquisito. Esse Ford Ka. Ficar pisando também não, galera. Só pra falar assim, ó, se eu quisesse. Bem tranquilo, suave. Que eu vou ter que passar aqui, né? Eu não vou ficar gastando freio que eu não tenho, não. Bom, galera, então é isso. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Meu forte abraço a todos e até a próxima. Fui!